Fala, Fala, meu meu povo, tudo bom povo! com vocês? Você Sim! já percebe um cansaço? Você já percebe uma exaustão profissional acontecendo? Exato, exato. São 2 da manhã, Isso. diário de bordo. 2 da manhã e não sou mais a mesma de quando começamos essa maratoxinha. A série estreia às 4, né, de hoje. É, daqui a pouquinho, Daqui a daqui pouquinho. 2 horas. Caramba, é uma maratona mesmo. É uma É maratona. nesse ponto que a gente começa a perceber o sentido do nome Do maratona, né? conceito maratona. É, É nós bem somos assim. guerreiros, cara. Mas, cara, não tô cansada pela série em si, tô cansada pelo Não. horário mesmo, assim, É. porque a série dá vontade de engolir ela inteira. Cara, ela é muito É linda. muito bonito tudo, né? É. Inclusive, quero fazer uma grande saudação aos fãs de Lana Del Rey, assim como sou, a todos que gostam de uma música triste, melancólica, que reflete sobre a vida. Não haveria música melhor para terminar esse episódio. É, foi um episódio mais emocional, né? É, de conexões, né? De sentido da vida, na verdade, É isso. né? Foi, Todos é. os personagens passaram por um arquinho de sentido da vida, E é assim. interessante ter um personagem que tá ali à beira da morte, né? Todos nós estamos, porque não sabemos quando vamos morrer. Sim. Mas ele tem a certeza de De que que vai ser vai logo. morrer. É. Ele sente no corpo dele que a vida tá deixando, né? É Isso muito é muito bonito. tocante, é muito tocante. O policial, o Wong, eu esqueci o nome dele. Quer O dizer, eu investigador nunca soube, né? Dashi. O Ele investigador. nunca falou o nome dele. Eu tô vendo pelo site aqui, mas ele Ele não nunca falou. fala, né? Então, mas assim, indo do menor arco para o maior arco, eu achei que o dele foi um dos mais interessantes, assim, Por quê? porque ele se pegou, se apegou a algumas coisas da investigação. Porque, assim, teoricamente o serviço dele não é mais necessário, né? Ele já serviu, já participou de toda a investigação dessa seita aí doida dos Santee. É, o cara já tá em outra, o chefe dele já tá meio que em outra, fazendo, né, o contra-ataque, já tá pensando em outras coisas. Então ele ficou um pouco sem função ali. Ele tava guardando A a prisioneira, prisioneira. né? E ao mesmo tempo ouvindo por conta própria, porque ele é realmente um investigador. Então, só tinha um mistério ainda para resolver, que era por que que a sua filha morreu É. se ela não teve contato a todas essas coisas, a todas essas informações. E aí ele foi ouvir, sabe, as inúmeras gravações para chegar a essa mínima resposta. Então, tipo, ela estava meio que presa ali, muito por conta dele Né? também, porque não tinha nem sentido mais ela estar tá presa mesmo. Eu achei isso muito interessante, assim, porque deu um ponto final ali numa coisa para ele que era realmente algo que incomodava muito, né? Ele não Sim. saber, tipo, terminar essa história sem saber disso. É. Isso eu achei muito curioso. E gastar ali um tempo realmente da história para mostrar isso acontecendo. Porque ele passar por isso desbloqueou ela voltar para casa. E aí ela é maluca até o fim. Inconsequente em todas as línguas Mas o interplanetárias. que a como é que é o nome dela? A Xi, não, Jin. Quando a Jin encontra com ela na cela e meio que interroga para fazer algumas perguntas para ela, que ela tá dias sem falar, e ela resolve responder, eu acho que o que a Jin fala para ela toca ela de uma forma diferente, né? Porque ela é colocada na postura de traidora da humanidade. E ela não tinha essa concepção sobre ela mesma. Ela achava que estaria salvando a humanidade o tempo É, todo. mas ela continua achando como uma boa fanática, né? Ela continua compartilhando lá com os ETzinhos que ela tem boas ideias dentro dela. Exato. Boas ideias de quê? E é interessante isso, né? Porque nós somos aquilo que o resultado da nossa vida, né? O resultado das nossas interações. E as interações delas foram muito ruins. E dentro de tudo que ela viveu e da genialidade que ela sempre teve, é difícil porque eu fico tentando me colocar no lugar dela, sabe? Tipo, passando por tudo que ela passou e tendo a possibilidade que ela teve, eu faria a mesma coisa que ela. Porque estar no lugar da Jean, que nasceu da forma que nasceu, foi tipo, ah, perdeu a família, mas aí ela foi para um lugar,
E aí a inteligência dela foi valorizada, e ela tem um bom trabalho, bons amigos. Tipo, ela teve o sofrimento dela na vida, mas não é comparado Sim. ao que a IE passou. Sim. Então a gente se pega nisso, tipo, tá, é fácil julgar nesse momento, né? É fácil julgar o criminoso e falar, nossa, mas você tá errado, como assim você não pensou nisso? É. Mas o pensamento dela tá dentro de uma esfera do que ela viveu. Sim. Isso, nessa perspectiva, dá pra entender. Mas dá para entender desde sempre mesmo. É aquilo que eu falo. Os motivos que levaram ela a viver tudo que ela viveu e fazer tudo que ela fez era muito particular, era muito íntimo. Não era sobre a humanidade, era sobre ela. É. Era sobre o ponto de vista que ela tinha de tudo. E aí desencadeou nesse monte de coisa que claramente seguiu para o fanatismo exatamente por esse motivo. É. Porque era muito pessoal. Ela acreditava muito. Ah. E aí ela fez com que a fé dela fosse acreditada por outras pessoas também. Exato. Basicamente foi isso. É aquele assim, negócio não era uma quando coisa... você não tem nada, independente do seu nível intelectual, né? Quando você perde totalmente a sua dignidade, você se apega a qualquer esperança. Qualquer coisa. E aí você vai desbloqueando outros personagens, tipo... Os três amigos que estão lá na casa, eles estão vivendo a mesma coisa. Eu jurava que a Exterminadora ia aparecer lá. Não, acho que não. Eu fiquei esperando o episódio inteiro ela aparecer. Então, mas ela não é ruim. É. Ela era defensora da seita. É. Agora, a seita tem um sentido. Tem um olho no céu, tem alienígenas tomando conta. Nem tem um olho no céu, né? Mas tem alienígenas tomando conta. Então, para eles, isso daí já é o que precisa. Não precisa mais de um... É como se a galera que fica pichando no muro, Jesus voltará. Uhum. Se Jesus voltar, eles não precisam mais pichar o muro, não precisam mais ir na igreja, porque vai ter Jesus já. Uhum. Entendeu? Tipo, você quebra os caminhos que te levam até a sua fé, porque a sua fé tá ali, materializada na sua frente. Você não precisa de mais nada. Sim. Você não precisa de recurso, né? E aí, os três cientistas lá naquela casa, o Sol, o Rapazote e a menina do corte transparente... A Aldi e o Will. Eles... Cara, cada um tem o seu problema, cada um tem a sua questão. Eles estão ali amadurecendo esses problemas, essas questões juntos, tentando um apoiar o outro. Mas, tipo, no fim das contas, todos acabaram seguindo o seu caminho. Exato. Né? O Sol finalmente entendeu o quão importante a Og é na vida dele e conseguiu se declarar. E o quanto ele é importante pra ela, né? Não, também. E ele conseguiu se declarar. Ele era extremamente infantil, né? Tinha sido a relação... deles ali o tempo todo, ela tentando se aproximar dele de uma forma mais madura e ele devolvendo só infantilidade de comportamento. É. Ele entendeu o que é a vida de fato, por causa do amigo dele, por causa da vivência, entendeu que as coisas que os amigos fazem são coisas muito sérias e muito importantes. Então ele amadureceu, finalmente. A Og entendeu que o trabalho dela vai gerar consequências negativas porque ela é uma cientista. A comparação com a Sala, de novo, eles trazendo essa questão da bomba atômica e colocou cientistas na década de 50 dentro de uma sala com todo o investimento do mundo, para quê? Ela falou, tipo, eles deram pra gente Hiroshima. Sim, mas aquele deram Hiroshima foi horrível, é até hoje horrível essa história, mas o avanço tecnológico e científico que aconteceu naquela sala é gigantesco para a humanidade também. Exato. Né? Então, são tantos contrapontos. É o que prova o nosso potencial, né? Porque eles, nesse episódio, reuniram os ganhadores do prêmio Nobel, as pessoas mais inteligentes do mundo, e vamos pensar numa solução. Sim. E eles são travados. Eles não conseguem. Acadêmicos, né? É. Eles não são cientistas, eles não são acadêmicos. E aí, quando coloca na mão de uma cientista, né, de uma pessoa, e fala assim: cara, você tem inteligência para isso, cria uma possibilidade. Ela criou uma possibilidade. Sim. E realmente, assim, quando o ser humano é colocado em prova, a gente consegue. Eu achei muito bom o diálogo que eles falam. É uma pena que seja sempre por um propósito de destruição, né? É uma pena. É. Não é sempre. É, tá? A pandemia teve aí, a gente se uniu e conseguiu. Né? É, eu acho que a gente tende a ser negativista sobre a gente mesmo. É. Não acho que seja sempre, não. Mas eu achei muito bom o diálogo que assim, a menina do Nobel falou assim, mas isso vai demorar muito tempo, vai precisar de muito recurso, é muito caro, etc, etc. Ela falou assim, cara,
A minha função é descobrir a solução. Quanto vai ser? É isso, cara. Tipo, não sou eu que vou ter que correr atrás do dinheiro. É pela humanidade, não é pra festa do meu filho, entendeu? É, é outra parada, assim. Então, eu achei também interessante esse posicionamento, porque as pessoas que são mais lúdicas do meio acadêmico, que ficam ali muito no campo das ideias e vamos pensar aqui em todos os impactos que isso pode acontecer, não é uma galera prática, né? Não é uma galera que, de fato, vai a campo fazer alguma coisa ali para testar e tudo mais, porque testar custa, testar isso, testar aquilo. Sabe, são tantos nãos antes de fazer alguma coisa que tem gente que precisa... Alguém para pegar essa vassoura e varrer a casa, sabe? Porque se ficar agir, tipo, né? Ah, mas e se? Ah, não, vamos lá. Mas falando em agir, tem esse, eu esqueci de falar no episódio anterior, tem esse chefe que é o Wade, que é o Cavaleiro das Cebolas. Ele é o Nick Fury dos Vingadores. Ele é muito Nick Fury, cara. Você já ouviu falar da iniciativa Vingadores? Estamos indo para a Lua. Ele tá recrutando todo mundo. É muito... Cara, e ele tá certo, né? O jeito que ele tá agindo ali de ser prático. E mas aí... é, o intuito dele é muito escuso. Foi o que ele falou, né? Ali, quando ele aceitou o plano da nave, ele falou assim, a gente pode até esperar algumas décadas, mas eu não tenho isso e eu quero fazer alguma coisa enquanto eu estou vivo. Então, assim, é um propósito muito egoísta porque ele quer ser a pessoa que fez. Não acho que é egoísta, não. Eu acho que é. Eu acho que é. Não, sabe por quê? Porque é aquilo que a gente estava falando no vídeo anterior. Se você não tá vivendo, cara, tem gente agora que tá com 18 anos, que tava com 14 anos no início da pandemia. Sim. Que não tem a mesma visão da pandemia que a gente. Ah, é só, pra eles foi só a vida. Então, pra assim, gente é pesado porque a gente tem um comparativo, que, né? Eu acho que pesa muito pra ele porque ele viveu. E aí ele sabe como as pessoas são. Eles sabem que as pessoas se acostumam. Ele sabe, cara, não tem... Uma coisa que eu tava pensando enquanto acontecia o episódio. Nesse episódio, não tem nada no céu mais. Aquele negócio no céu durou, sei lá, um dia pra eles. Ah, sim. E aí eles sumiram, o céu voltou ao normal. Eles só avisaram. Temos os fotos... Como é que é o nome? Sófons aí. Isso. Olhando todo mundo. Mas no, fisicamente não tem nada olhando todo mundo. Eles só mandaram essa informação. As pessoas viram. As pessoas daquele momento ali específico. Isso não é Jesus Cristo na história da humanidade? Como assim? Veio o Filho de Deus na Terra, de acordo com a religião. Sim. Fez milagres. Andou pela Terra. Fez uma santa ceia. Juntou 12 pessoas. Foi crucificado. Morreu. E falou para as 12 pessoas assim, propaguem a minha palavra. Uma geração depois, ninguém viu Jesus ser crucificado, fazer milagres, andar na terra. Rarana. A palavra foi propagada de uma tal forma que até hoje a gente vai na igreja, a gente reza para Jesus, Jesus existe, Jesus veio, crucificado, morto, sepultado, etc. Uhum. É isso. Ele sabe disso. Ele sabe que a palavra vai e as coisas vão se transformando e as pessoas, cara, as pessoas estão pedindo dinheiro na rua para a humanidade. Interessante isso. Para onde vai dinheiro esse dinheiro para a humanidade? É, eles estão, teoricamente, pedindo dinheiro para ajudar algumas pessoas que estão zoadas da cabeça, né? Mas tem gente se matando, que eu quero dizer. Não, mas o interessante dessa cena de pedir dinheiro para a humanidade é que a Iê é uma senhorinha andando na rua. Pediu dinheiro para a humanidade. E aí ela vai pegar o dinheiro e ela não tem mais nada a oferecer para a humanidade. Ela tem até a intenção, mas ela não possui mais nada. E aí fica essa mensagenzinha, tipo, eu tenho até vontade, mas eu não tenho mais nada. É. Ela nem sabe que não tem mais nada, de tão assim... De tão zoada ali que ela tá. Mas eu fiquei pensando muito nisso. Aquele... Esse mito dos alienígenas vindo pra Terra que vão chegar daqui a 400 anos. Cara, 3 meses depois que isso já aconteceu, é um mito mesmo. É. Porque não tá mais ali. É boca a boca. São pessoas dizendo o que viram. É. Então isso, cara, é isso assim que eu falo. A humanidade muda assim, ó. Tu não precisa de um grande esquema de ocultamento de informação. A gente mesmo faz isso. Da mesma forma que não precisa de um super esquema de volta do Filho de Deus pra Terra. A humanidade dá conta de fazer isso sozinha. É. Elabora as coisas sozinha. E vai.
e propaga. Cara, as pessoas estão adorando os céus. Ah. Ficam na praia olhando pro céu e fazendo assim pro alienígena. Que não tá mais ali no céu, olhando para ninguém. Então, é muito sensível. E eu acho que o ponto do Wade é exatamente esse. Uhum. Ele precisa fazer. Ele está nessa guerra. Uhum. Não foi uma guerra que aconteceu há uns meses atrás e... Ah, agora não tem mais como. Tem como sim. Enquanto ele estiver vivo, terá como. Porque ele está nessa guerra. Sim. É o propósito da vida dele. Porque senão ele vai fazer o quê? Vai para casa esperar o alien chegar? Esperar morrer? Entendeu? Não combina com o perfil de personagem que ele é, né? Então eu acho muito legal ele ser essa pessoa ali que não larga o osso, sabe? Ele vai contra-atacar sim, ué. Ele é um militar, tá ali pra isso. Exato. Achei muito legal, de verdade. E as meninas são assim também. É. As cientistas. E até o Will, quando ele... Porque a Og, ela tá perdida, né? Ela tá... entrou em depressão, ela tá traumatizada, ela não vê sentido em tudo que ela construiu, se é para levar à morte e tal. E é extremamente compreensivo tudo isso. Uhum. Mas aí entra o Will, que não tem mais nada, que ele ama uma pessoa, só que discursar sobre o amor para essa... Ele realiza que discursar sobre o amor para essa pessoa não levaria a lugar nenhum, porque ela já conhece outra pessoa, ele está para morrer, então se ela corresponder esse amor também para ela, vai ser só mais sofrido. E ele pensou, cara, mas ela não veio para essa casa aqui por minha causa, ela veio pela sua. É. Ela te admira, ela te segue, e se eu tivesse as habilidades que você tem, eu entregava tudo para ela. É. Ah, mas ela vai usar, vão usando, não sei o quê. Mas ela merece. Ela tá lutando, né? É. E você tem a arma que ela precisa. E você pode ajudar uma pessoa que te admira, que é uma pessoa boa, que vai fazer... Ah, mas os objetivos de outras pessoas... Mas tanto outras faz. Pessoas são outras pessoas, é, né? Exato. Por que travar se você tem o que é necessário pra mover? Uhum. É muito isso. A será que alguma é pessoa... É aquela parada daquela... Aquele lance de você estar num trem descarrilhado e aí você ou mata uma pessoa ou mata outras cinco pessoas. Aí tipo, você tem que decidir quantas pessoas você mata rápido. É isso que ela está fazendo. Ou ela não faz nada e mata toda a humanidade, ou ela faz alguma coisa... E aí parte da humanidade vai morrer, parte da humanidade não vai morrer. Cria uma esperança, né? Eu acho que todo mundo tá trabalhando pela esperança nesse momento. Exato. Mas eu achei um episódio muito gostoso, assim, que foi um episódio de, sei lá, de desdobramento de missões ali, sabe? De recuperar a crença, de todo mundo acreditar em alguma coisa de novo. Até a IE, assim, ela tá acreditando de novo em quem ela acha que salvou a vida dela. Não. Né, em quem acha que deu um propósito para ela. Então, foi um episódio de passagem de história. Agora, minha dúvida é, será que a gente vai ver a Lua? Porque faltam dois episódios. Cara, tem muita coisa e pra eu acontecer. Não tenho noção do que vai acontecer. Você tá preocupada com a Lua? Sabe o que eu tô preocupado? O Wade falou que eles não vão enviar uma sonda, eles vão enviar um ser humano. Uhum. Que ser humano tu acha? Que primeiro que vem na tua cabeça, assim... Primeiro? O primeiro que vem na sua cabeça. Não vem ninguém na minha cabeça. Assim, não, como prioridade. Vai ser aleatório? Não, acho que não vai ser aleatório. Acho que vai ser alguém que a gente conhece. A primeira pessoa que vem na minha cabeça é a IE. Ela super se ofereceria pra ir. Mas aí eu fiquei... Aí, quando terminou o episódio que eu fiquei pensando nisso, eu pensei... Tá, mas... Essa sonda aí viajando a 1% da velocidade da luz... Ainda vai demorar 2 anos-luz para chegar no meio do caminho. E isso aí vão dar 200 anos. Então, como é que eles vão enviar um ser humano? Eu acho que não. É, são 4 anos-luz. Vão se encontrar no meio do caminho, na mesma velocidade. Não, mas não é na mesma velocidade. Eles vão mais rápido. Por causa das bombas. Não. Os alienígenas estão viajando a 1% da velocidade da luz. Foi isso que eles falaram. Uhum. E aí, a gente não tem essa tecnologia. Então, a gente deveria ter a mesma tecnologia para encontrar pelo menos no meio do caminho. Entendi.
E aí são 200 sei. Anos. Aí eu não entendi. Aí agora eu não entendi. Às vezes vai em suspensão. É. Em suspensão vendo faz alguma diferença. Coisa, né? É. Em suspensão segura, né? Não vai envelhecer. Não vai morrer. É ficção científica, né? Então, sim. Eles vão dar o jeito deles. É porque isso não existe na humanidade. Eu acho que a gente não precisa se preocupar com essa parte. Eu realmente acho, assim. Eu acho que se tem alguma coisa que a gente tem que se preocupar, é tipo, Lua. O menino do câncer vai morrer? Não tô pronta pra isso. Eu tô mais preocupada com ele do que qualquer outra coisa, porque ele foi lá comprar uma estrela. Ele foi doar pra humanidade, entendeu? 20 milhões, o dinheiro todo dele. Ah, all mas in. É isso, gente, tá certo. Aí imagina, se cura. Faz as suas coisas. Que beleza. Ah, mas é isso. Eu queria. Já não queria esse dinheiro mesmo. Eu queria que os alienígenas falassem assim, e se a gente curar o câncer da Terra? Será que muda? Podia. Será que muda a perspectiva? Podia. Porque, vamos lá, o que a menina da espada lá falou foi, nós vamos matar a sua ciência e nós vamos criar uma espécie de misticismo. Sim. E aí, pode ser isso. Se a cura da pior doença da humanidade, uma das piores doenças da humanidade, for curada na fé, nossa. Na força do amor. Mas a chave vira na hora. Nossa, vai estar todo mundo em volta de Santi. Nossa. E é engraçado que o nome é Santi, né? É. Que é santo em latim, né? É. Santi. Ih, cara. É bizarro, né, cara? É uma conexão, cara, é um... Pega, assim, várias... Crenças da humanidade. Não tinha me ligado nisso. Não, pega várias crenças da humanidade e começa a brincar com elas, assim. Não, mas sabe o que eu fico mais estupefato disso tudo? Você saber latim. Mas é por causa da missa, né? Meu Deus, o padre fala Espírito Santo, amém. Ele fala esse negócio aí. Espírito Santo. Tu ouviu, né, o padre, né? Eu tava lá na missa. Aprendendo latim. Comendo hóstia. Como uma boa taurina que eu era. É isso. Quer dizer, sou ainda, né? Não deixa de ser. Até a invasão dos Santi. Gente, acho que é isso. Esse episódio foi muito de passagem mesmo. Foi. Eu achei ele muito legal, achei muito gostoso. Pô, mas pra 5 episódios pauleira, né? Um episódio ali de ligação e ainda traz essas reflexões, sentimentos. É, mas é uma série que tem esse tempo, é bom. É bom série que se permite. É. Que não acelera, que não corta a parte importante. Porque, assim, o livro é muito teórico, né? Ele enrola muito na teoria, pelo que falam, óbvio. Sim. E nesse episódio, você vê que é um capítulo inteiro de teoria. É um capítulo inteiro de desenvolvimento, assim. Então, mesmo que seja uma série com bastante ação desde o começo, existe muito tempo de conversa, verdade. De explicação, de teoria, e pessoas explicando física quântica, matemática, não sei o quê, e você fica, tipo, você entende. Você entende. É nessas horas que eu penso, se eu for pro MITA, pro MIT, pro MITA, MIT, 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 sempre que eu falei MITA, não sei de onde veio o MITA, que é o Festival de São Paulo aleatório. O MIT, se eu for lá, eu entendo uma aula. Isso. Era isso que eu queria dizer. Não, se eu visitar a NASA e eles falaram, não sei o que da partícula, eu falar do propulsor. Né? O sófon. Eu entendo. Você está falando de sófon? Eu estou entendendo. É? Então, assim, muito legal, assim, muito, muito didaticamente gostoso. Uhum. Sabe, porque tem o entretenimento, tem a trama dramática, tem a trama de medo, guerra, humanidade, meu Deus, morram todos. E tem essa parte técnica que a gente entende, cara. Exatamente. Eu tô real admirada com o roteiro dessa série. É muito bom. É muito bom. E é pra todo mundo mesmo. E sabe o que eu descobri? Que o Brad Pitt é produtor. Parece ele lá nos créditos. E a Rosamund Pike. Olha e só. E terminou com Lana Del Rey. Então, assim, já tava amando. Perfeito. Aí terminou com Lana Del Rey e aí cadelei a série. Cadelei de vez. Exato. A verdade é essa. Daqui a pouco a gente volta com mais vídeo pra vocês. Boa! Dos dois últimos episódios. Tá acabando por aí. Boa, a gente consegue. Beijos. E até a próxima. Tchau. Tchau.